Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui em Santos, no cemitério da filosofia. No vídeo de hoje, faço uma homenagem especial a uma criança que faleceu com apenas 2 anos de idade. O nome dessa criança é Jandaia. Eu pesquisei bastante, procurei muitas coisas, mas não encontrei o motivo da sua morte. A causa. Conversei com várias pessoas aqui no cemitério que falaram sobre essa criança, que sempre ouviram histórias dela, que ela ajuda a interceder a Deus para que alguns milagres sejam atendidos, mas não sabem a causa da sua morte. Então, eu tentei fazer a pesquisa, como não localizei nada e falando sobre o motivo da sua morte, eu conversando com essas pessoas, eles contaram histórias que ela realmente recebe muitos brinquedos durante o ano, principalmente no Natal e na Páscoa. E o que acontece? Uma coisa bem interessante que eu percebi. Muitas pessoas que eu conversei falaram que todo Natal e na época também da Páscoa trazem ovos de Páscoa, trazem brinquedos, várias caixas, porque sabe que aqui no cemitério vai estar cheio de crianças e colocam ao lado do túmulo dela caixas cheias de brinquedos e ovos de Páscoa para aquelas crianças irem pegar. Cada um pega o seu e não tem confusão. Então, é um gesto também que eles, ao mesmo tempo, dizem que espiritualmente estão entregando aquela criança, mas estão beneficiando outras crianças que estão recebendo aqueles objetos. Então, eu pesquisei bastante sobre a vida dela. Tem lá na lápide a data de nascimento e falecimento, que ela faleceu com 2 anos, mas não tem informação sobre a causa da morte. Apenas que durante vários anos ela sempre recebe muitas visitas no seu jazigo. É um local onde está sepultada várias crianças. Vocês vão perceber que os túmulos são bem menores do que os túmulos convencionais. E alguns desses túmulos são pintados de azul, rosa, para simbolizar a pureza e a inocência dessas crianças. Então, essas pessoas chegam, fazem um pedido a essa criança para que ela interceda a Deus para que ele seja atendido. E quando esse pedido é atendido, muitas vezes a pessoa está desempregada, pede um emprego e acontece dela conseguir um emprego. Ela vem aqui, agradece, coloca uma plaquinha, traz algum brinquedo que será doado para alguma criança. Então, é uma forma de estar agradecendo e também ajudando alguém. Então prestarei homenagem a essa jovem, mostrarei o local onde estão seus restos mortais e também alguns outros jazigos aqui, infantis. Espero que vocês possam acompanhar o vídeo até o final, que compartilhem bastante e ajudem o nosso canal a bater a meta de chegar a 100 mil inscritos. Com a ajuda de cada um de vocês, isso será possível. Vamos para o vídeo. E aí, pessoal, vocês já podem perceber, ó, tem alguns jazigos aqui, ó. São de crianças, né? José Alexandre faleceu bem jovem, né? Com apenas 5 anos de idade, ó, tem a placa ali, ó. Aqui vários túmulos, vocês podem ver, ó. São túmulos que remetem a crianças, né? São túmulos bem pequenos mesmo. Ali, ó, tem um azul. Tem aqui esse outro aqui, ó, rosa, um túmulo bem rosinha. Vocês podem ver. Aqui vocês podem ver que é uma criança, né? Viveu apenas 9 meses, né? Tem o seu túmulo aqui, né? Ali tem outro túmulo azul. Vou mostrar ele mais de perto para vocês. Ele possui algumas fotos, né? Pode ver aqui, ó. Antônio Augusto. Vocês estão ouvindo música, pessoal? Porque aqui próximo do cemitério, vou mostrar ali, ó.
e algumas residências ali acima. E hoje, dia de domingo, né? O pessoal tá em casa, descansando. E aproveita para estar ouvindo uma musiquinha, né? Mas isso não vai impedir da gente estar aqui prestando essas homenagens, né? Aqui alguns jazigos. Vou aqui nesse corredor, quero estar mostrando mais alguns jazigos. Aqui também, pessoal, ó, tem o túmulo da Tamires. Vou mostrar de perto para vocês. Tem várias plaquinhas aqui também, ó, de graças alcançadas, né? Aqui o pessoal acende velas, ó. Aqui também. Túmulo bem conservado mesmo, viu? Muito bonito. Tem aqui colocado uma balinha aqui para ela. Tem aqui uma bonequinha. Várias flores. Aqui outra boneca, né? Aqui tem a fotinha. Felizmente, né? Um anjinho partiu tão cedo, né? Apenas 5, 6 meses após nascer. Aqui, ó. Tamires Paulino Antônio de Matos. Nasceu em 16/12/1992. E faleceu em 16/5/1993. Saudades de seus pais, avós e tios. Então aqui o pessoal cuida bastante do túmulo dessa criança, né? Então tá aí. Mostrando aqui o túmulo dessa criança. E vamos lá. Para a nossa missão. Os túmulos são totalmente pequenos. Aqui vocês podem ver alguns, o padrão. São pequenos mesmo. Comparado aqui, vocês podem ver a diferença. Aqui é o túmulo de uma criança. E aqui do lado, ó, esse é de um adulto. Olha a diferença de tamanho do túmulo de um adulto para o de uma criança, né? Então, vou estar mostrando o local onde se encontram os seus restos mortais, né? Fica bem aqui nesse corredor. Aqui vocês podem ver alguns túmulos infantis, ó. Foto de criança, né? Sempre é sofrido, né, pessoal, essa questão de túmulos infantis, né? Ariovaldo Bispo viveu 3 anos. Saudade de sua família. Também, ó. Esse aqui, ó. Camila Torres viveu 1 ano. Aqui tem um brinquedinho, ó, vocês podem ver. E aqui tem alguns brinquedinhos espalhados, ó. Aqui mais um brinquedinho aqui, ó, tudo bem no chão. Todos os túmulos infantis aqui, vocês podem ver que sempre o pessoal vem e coloca algum brinquedo, né? Principalmente criança, né? As crianças se compadecem, né? E colocam brinquedos também. E aqui, ó, mais um túmulo. Naila. Ela que viveu 2 anos, né? Tem aqui a sua foto, né? Uns brinquedos, ó. E também, ó, algumas plaquinhas de graça alcançada, né? Sabemos que são anjos, né? Que se encontram sempre mais próximos de Deus, né? E aqui está o da Jandaia. Aqui o pessoal traz plaquinhas, ó, um agradecimento, né, por alguma graça alcançada. Cercado o jazigo dela. E aqui nesse local, ó, que é bem cuidado, é limpo, o pessoal coloca aqui, deposita caixas com brinquedos, roupas, ovos de Páscoa,
E sempre na data de Natal, Ano Novo, Páscoa, as crianças vêm retirar esses produtos e pegam muita coisa. As pessoas já sabem o dia certo de trazer, né? Natal, Páscoa e Ano Novo, que é quando vai estar cheio de criança que mora aqui próximo, que é aqui próximo, vocês podem ver. É uma comunidade carente. Aí eles demonstram o respeito pelos falecidos e trazem os brinquedos. Aqui tem a plaquinha dela. Aqui a foto. Vocês podem ver. Viveu apenas 2 anos, né, pessoal? O nome dela completa é Jandaia Souza Marques. Nasceu no dia 23/9/1936 e faleceu no dia 23/3/1939. Então essa é a nossa homenagem para ela. Vou mostrar novamente mais de perto aqui a foto dela, Jandaia. Então é isso, mais uma criança homenageada. Aqui várias plaquinhas, ó, de agradecimento. Essa é a nossa homenagem. É isso aí, pessoal. A gente não está aqui para falar de religião, de credo, de crença, porque independente de qualquer religião, o importante é que nós temos um único Deus. E esse Deus enviou o seu Filho Jesus Cristo à Terra e se fez homem. Então, uma coisa que eu prezo muito, que eu respeito muito, é essa questão das religiões. Independente da sua religião, de você acreditar ou não acreditar, deve haver um respeito para com as outras religiões, pois assim nós viveremos uma sociedade mais justa, mais correta e mais amável. Então estou aqui, de coração aberto, prestando essa homenagem para essa jovem e contando a história dela. Essa é a homenagem para a pequena Jandaia.